perna, a bunda da cadeira, e se não pode vacilar. Mexe em volta da cadeira, e quebra, deu uma machadinha, deu uma tomadinha. Mexe e quebra em volta da cadeira, se liga, menina, só quem tá falando a música para. Quem não sentou saiu, quem não sentou dançou, e quem sentou até a música parar. Mexe em volta da cadeira, requebra em volta da cadeira, deu uma mexadinha em volta da cadeira, e uma tremidinha em volta da cadeira. Mexe, requebra em volta da cadeira, se liga, menina, só senta quando a música parar. Quando a música parar. Quem não sentou saiu, quem não sentou dançou, quem não sentou dançou, quem não sentou dançou, quem não sentou dançou. Alça uma guitarrinha, dança latinha, você vai aprender. Alça uma guitarrinha, toda pra você. Thank you.
Para.